Fala comigo! E aí, galera do canal? Então, meu nome é Wendel. Tô começando esse canal aqui, vai ter vários vídeos muito da hora pra vocês. Tô com um projeto aí de um carro. Vou postar um vídeo, se der certo, me comprar o carro. Vai ser o carro do projeto do vídeo. Vai ter uma moto que vai vir logo em breve também. Vai demorar um pouquinho mais a moto, mas o carro já vai ser já essa semana, eu acredito, entendeu? Eu tô viajando aqui de caminhão, tô abrindo um negócio em Sarasota, na cidade onde eu vivo, aqui nos Estados Unidos, na Flórida. E espero que vocês gostem dos vídeos, entendeu? Se inscrevam no canal, dê o like, entendeu? E faça um comentário aí mais ou menos dos vídeos que vocês querem ver. Vai ter muita novidade, vai ter outro trolando, bastante gente. Não vou falar agora porque o vídeo já tá meio caminho encaminhado. E é isso aí, o carro é um... Tô comprando muito barato, mas esse é um projeto aqui pro canal, entendeu? O que eu for trocando o carro, fazendo vídeo, vou mostrando, a adaptação que eu vou fazendo no carro. Vai ter vídeos também da empresa que eu tô abrindo, entendeu? Vou mostrar pra vocês as dificuldades, um pouco das dificuldades, como funciona para abrir uma empresa aqui nos Estados Unidos, e dá algumas dicas, né? E vocês vão deixando no comentário aí que você tiver alguma pergunta. Eu vou tentar responder o máximo que eu puder. E não se esqueça, aqui embaixo aqui, ó, em se inscrever no canal e deixar o like. Não se esqueça de fazer isso. Valeu, galera. É isso aí, Wendel 941. Segue lá também no Instagram lá, é Wendel_941. É isso aí, valeu, um abraço.